Olá, meus queridos, mais uma vez nós estamos aqui para refletirmos. E a nossa reflexão de hoje é sobre essa frase: se chorar, encontrarei forças para sorrir. Então, não existe tristeza capaz de matar a esperança. Se a fraqueza domina o espírito, uma saudade, um problema, um caminho aparentemente sem saída, vamos lembrar o milagre da vida, das oportunidades que estão por vir. Vamos lembrar que para tudo existe uma solução, mesmo que não tenha solução. Que o desespero enfraquece a razão e cega o espírito. É momento de abrir as janelas da mente e fitar o mundo, enxergar os males e tristezas alheias, olhar a fome, a miséria, as doenças, as crianças nas suas sem futuro. Veremos então nossos problemas tão pequenos no contraste. Sentiremos o privilégio de poder dar graças a Deus. Temos força, saúde e esperança. Então, que nós possamos refletir sobre essa nossa reflexão de hoje, para que nós possamos tirar dessa reflexão o aprendizado necessário que nós necessitamos nessa nossa caminhada evolutiva, sabendo que diante de tantas dores e sofrimento que existe em torno de nós, o nosso sofrimento, as nossas dificuldades, os nossos desafios são muito pequenos. Então, assim nós vamos encerrando a nossa reflexão de hoje. Agradeço a todos vocês, um beijinho no coração de cada um. Quero dizer também que amo vocês. Fiquem com Deus. Até a próxima, se Deus assim nos permitir.